dinheiro aos moços e foi embora eles lá. Eles levantavam ali a caixa uma daquela. Legal mandola isolados, aquele puto isolados e só só aquilo, mas legal só aquilo. Hosti do Anzai do Hazaru Hajla. Yagabarani Borfot. Muhim. Very Muhim. Wallah, Kafira Masifa. Eu acho que o tráfico lá é muito.